E esse é o canal Loucos por Stories. E o canal Loucos por Stories tem agora as primeiras comemorações do aniversário da Virgínia Fonseca dessa quinta-feira, dia 6 de abril. Parabéns para a Virgínia, muita saúde e muita felicidade para ela e para toda a família. E os amigos começaram com um bolinho, gente, muito simples, porque a verdadeira festa será dia 8 de abril em Governador Valadares. Parabéns pra você. Gente, eu não vou começar a ler as coisas agora, porque agora eu tô aqui conversando e eu não consigo responder. Quando eu deitar, eu vou ler e vou responder todo mundo, tá? Sério, eu não sou uma pessoa que gosto de receber aniversário assim, meia-noite. Mas hoje eu tô gostando muito, hoje eu tô bem feliz, graças a Deus, que meu dia não foi tão bom, mas, tipo assim, virou um dia, novas energias. E o Zé Felipe fez uma grande surpresa para a Virgínia. Ele convidou as melhores amigas dela para comemorar o seu aniversário de 24 aninhos. E a gente tem as imagens aqui da Virgínia mostrando tudinho para os seguidores. Gente, virou meu aniversário. Todo mundo deu parabéns. Do nada, sai Mareção. E Dudão, cadê Dudão? Do quarto. Do nada. Isso aí foi surpresa do seu dia de início. Não sei se eu te agradeço, mas tô brincando. Dá um beijo aqui. Ai, eu gravei isso. Eu te amo, Charminho. Cadê o Charminho?